Pelotas foi para o gramado pensando somente nos 3 pontos. E logo no começo do jogo, a ordem foi atacar o Lajadense. Nas cobranças de escanteio, chegava com certo perigo ao gol de Fernando. Jonathan também levantou na área, mas Thiago Duarte não conseguiu chegar na bola. O Lajadense se fechava e também tentou nas cobranças de bola parada. A chegada mais forte do time de Lajeado foi o chute de Segato, que saiu à direita de Adnan. Aos 21 minutos, o Pelotas foi premiado. Sandro Sottili deu um passo certeiro para Thiago Duarte, que não desperdiçou, arriscou e marcou um golaço, abrindo o placar para o Auro Cerúlio. Esse vale a pena ver de novo, Thiago Duarte, o artilheiro, marcando mais um com a camisa do Lobão. O gol empolgou a torcida e o time criou várias chances de gol. Aos 37, Thiago Duarte queria mais. Mandou a bomba de fora da área e Fernando mandou pela linha de fundo. O Pelotas mandava na partida e Léo Dias, na cobrança de falta, bateu muito embaixo da bola. Com o gramado molhado, o Lajadense arriscou. Thiago Salete mandou rasteiro e a bola foi nas mãos de Adnan. Na segunda etapa, a alteração que deu certo no último jogo. João Paulo entrou no lugar de Sandro Sottili. E foi no segundo tempo que o Lajadense começou melhor. Logo no início, 2 oportunidades de bola parada. E as duas com Thiago Salete. O goleiro Adnan estava ligado no jogo e não deixou que a equipe visitante empatasse a partida. O time de Lajeado dominava o jogo, mas faltava a conclusão. Por outro lado, Léo Dias chegou atrasado na jogada e perdeu o que seria o segundo gol do Pelotas. Aos 13 minutos, Maquelele fez sua estreia com a camisa azul e ouro e entrou no lugar de Léo Dias. E logo na primeira jogada no meio de campo, uma bela atuação. Maquelele passou por todo mundo e deixou o Thiago Duarte cara a cara com o Fernando, que se atrapalhou todo e perdeu um gol incrível. O Lajadense arriscava de longe. Ramos mandou a bomba e deu um susto no torcedor. Maquelele de novo, que entrou bem na partida, fez mais uma bela jogada, mas João Paulo cabeceou fraco, sem grande perigo. Ainda teve chances nas bolas paradas e o jogo terminou com a vitória do Lobão. Placar final: Pelotas 1, Lajeadense 0. Mais uma vez o meio-campo do Pelotas não foi o esperado pelo torcedor, mas graças ao artilheiro Thiago Duarte, o Pelotas venceu a primeira no Campeonato Gaúcho e parte para mais um compromisso aqui na Boca do Lobo. Fico feliz de ter ajudado, feito o gol, né, um belo gol, mas o importante é que todos lutaram dentro de campo e fizeram o máximo para ser vitorioso. A gente veio no intuito de conseguir a vitória, mas infelizmente não conseguimos, agora levantar a cabeça para o próximo jogo. Hoje infelizmente não finalizamos bem, mas também acho que tem que dar um mérito para a defesa do Pelotas, que conseguiu evitar os nossos ataques. Um adversário bastante difícil, conseguiu fazer o gol. Nós tivemos dificuldade numa formação nova, com 2 meias de ligação, e nós estávamos perdendo a primeira e a segunda bola, estava ficando bastante espaço entre os dois nossos meias com nossos volantes. Mas está de parabéns, porque a carga emocional desse grupo era muito grande. A gente estava precisando dessa vitória, estava até tomando gol sempre no final. O time é natural que cansou um pouquinho, mas nós nesses 4 jogos não tivemos problema nenhum de lesão também. Então está de parabéns no Zeca, na preparação física, o envolvimento dele, os jogadores. E o torcedor que compareceu, e esses 3 pontos é importante, que nos deixa numa condição já na zona de classificação.